com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo fazendo a minha coleção, mostrando a minha coleção de slime parte 2. Uhul! E gente, eu deixando o seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma notificação vídeo louco. Mas vamos lá. E gente, eu fiz mais 1, 2, 3, 4. Eu fiz mais 5 slimes. E aí, gente, os que eu já mostrei, as slimes que eu já mostrei na minha coleção de slime parte 1, eu deixei ali. E minha coleção está completa! E gente, se vocês quiserem que eu misture todos os meus slimes, deixem 20 likes se vocês querem que eu misture. Se vocês querem que eu misture todos os meus slimes, então deixe 20 likes para eu poder misturar todos, para ver que cor que vai ficar. Então vamos começar. Eu vou começar por este rosa. Olha, esse rosinha. Ele é meio que um salmão. Olha. E ele é assim, ó. Ele é base. Eu acho que é base, né? Porque ele tem uma textura bem lisinha. Deixa eu ver aqui. Ele tem uma textura bem lisinha. Ó. Não parece uma base? Só sei que, ó, olha. Ele deve ser uma base, olha. Eu acho que é base, não tenho certeza. Não faz muito clique. Mas faz um pouquinho. Não estica. Ai, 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 doeu, gente. Ai. Ó, nossa. Ó. Agora vamos para esse slime amarelo. Ó, tá aparecendo vocês ali. Oi. Olha, ele não é base, ele estica um pouquinho, a textura dele é boa, muito boa. E ele é pequenininho, bem pequeno, mas ele também tem uma textura bem boa. E ele é clear, acho que é clear, né? Clear é... Também que brilha, ó. Não que usamos que brilha, ó. Olha como que brilha. Ele abre só... Ele abre só um pouquinho. Ó. E dá um pouquinho de estrela também. Também tem esse, que é um laranja, meio pêssego. E ele também tem uma textura igual aos outros. Outros dois, né? Ó. Olha. Eu gostei bastante dessa cor. Mas ele estica um pouquinho. Mas também estica tudo. Mas é bem bonitinha a cor, é bem gostoso de brincar. Agora vamos para o penúltimo, que é esse rosa aqui. Que esse rosa é lindo. Olha a cor. E, gente, eu coloquei nele no pote da minha moeba aqui, meleca. Da Morte Urso. Faz clique. Não estica muito. Não gruda na roupa.
Mas é legal também. Mas eu acho que quando eu misturar... Eita, mas eu acho que quando eu misturar vai ficar... Ela abre um pouquinho também. Ó. E dá bastante estrela também. E agora vamos para meu último slime, que é esse azul lindo. Azul claro, azul bebê. E, gente, nele eu coloquei um pouquinho de... E, gente, eu coloquei um pouquinho de creme corporal. E tá um pouquinho de cera. Ele estica. É muito macio. A cor dele é linda. Ó, olha a cor. É bem macio também. Faz bastante clique. E esse é a minha última slime. E, gente, ó, e faz bastante slime também. Agora vamos finalizar o vídeo. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o seu like, se inscreva no canal e compartilhe para todos os seus amigos, que eu tenho certeza que eles vão gostar também. Um beijão para todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Deixe 20 likes que eu quero misturar todos eles. Tchau.